Poderia ser um domingo de sol. Para me fazer esquecer todo o mal. Pensar em viver sem temer o amanhã. Seria perfeito se fosse real. O conforto está em primeiro lugar.
Valeu, valeu! E aí, minha gente, nós somos a Cadillac Dinossauros. Acabamos de gravar aqui a nossa participação no estúdio Show Livre. Que barato que foi. Foi muito legal, bom estar aqui. Conhecer essa gente toda trabalhando aqui. Uma equipe do caralho. Foi muito bom, muito foda. Isso aí, pessoal. Esse material vai estar disponível no YouTube e em todas as plataformas digitais. Daqui a pouquinho, a hora que você menos esperar, vai estar lá. Ok? Então, pessoal, Cadillac Dinossauros. É isso aí. São Paulo, estúdio Show Livre. É nóis. Aê! Isso aí, Smith! All right!